dia 12 de outubro. 12 de outubro é importante por vários motivos. É um dia a mais na vida para viver, aproveitar, realizar e fazer coisas que signifiquem alguma coisa na história de cada um. Mas dia 12 é mais importante, porque é o dia do futuro que atende também pelo nome de criança. Eu estou super feliz, porque vou comemorar o dia da criança com a minha criança, a minha filha, a Sasha. Que você que é mãe, pai, desfrute do dia 12 na companhia do seu baixinho, do seu filhão, da sua filhona. Algo de santo e milagroso na existência de uma criança. Hoje eu tenho certeza. Vamos pedir a Deus que todas as crianças possam ter um dia com muitas emoções, carinho, presentes e muito amor. Bom dia, crianças nossas. Bom dia, Chica. Bom dia, Chu. Fala teu bom dia aí, cara. Eu quero aproveitar sim. Eu quero desejar também um ótimo dia, não só hoje que é dia 10, como amanhã é dia 11, como dia 12, principalmente pra minha criança amada. A nossa! A minha Giovana, a minha baixinha gostosa, que eu amo demais. Filha, vamos curtir muito esse feriadão aí juntos, isso, viu? Gasta a mesada toda! Então também, minha filhada, né? Aliás, todos os meus afilhados, meus sobrinhos, todos... Pedrinho que tá aí, Pedrinho! Beijo da criança, Pedrinho! Oi, Pedrinho! Todos os baixinhos. Vem cá, não derruba o cenário. Cuidado. Vem cá, meu carequinha. Senta aqui. Olha aqui, gente. Mandar beijo pra todos os meus primos, todos os meus sobrinhos, todos os meus afilhados e afilhados. Eu tenho filhado pra caramba. Sobrinhos, a Bessa, Bladinho, a Paloma. Quem mais, Pedrinho? A Tati, o Alessandro, o Pablo... A Tetê. Vai tudo ganhar presente da tia. É carrinho importado. Bom dia, Chu. Vem cá, meu Pedrinho. Um beijão pra todas as crianças que estão vendo a gente, em especial. Pra mim, eu não tenho filho, né? Mas eu tenho uma filhadinha, Carolina. Não é o que vive na tua vizinhança lá. Pra todas as crianças, pro Vitor, pro Cauê, todas as crianças, o Kimber, todas as crianças que eu amo. Quero mandar muito pro meu Vitória. Obrigado também, pro meu filhado Claudinho e minha sobrinha Thaísa. A minha vez agora, minha vez! Peraí, eu quero desejar pro meu filho! É, não tenho filho, mas tudo bem! É pra... Ela é... Esqueci. Fala, moderninha! A Sonimar, a Fernanda... Ai, de novo, de novo! E vai gravar de novo, hein? Rafaela, pra meu pai, minha mãe, pra você! Ué, é o dia da criança! Daqui a dois dias! É da criança! É hoje? Daqui a dois dias! Não! E eu vou dar muito presente pra vocês! O salário que eu ganho é uma fortuna! Vote em mim! Gastar tudo em presente! Meu nome é Moderninho, vote em mim! Meu nome é Moderninho! Meu nome é Moderninho! Vem cá, Pedro. Vai lá, Pedro. Vem cá, agora essa música. Vem cá, Pedro. Oi, tá muito bom. Bom dia, escravo. Vamos mandar beijo também pro dia da criança, ah, pra quem em especial? Pra quem? Pra todos os meus sobrinhos, né? Que estão lá nos assistindo, né? E que Deus abençoe a todos eles. Amém, nós todos. Amém. Olha, desculpa. O que é isso aí, hein? Nossa, produtos naturais. Produtos naturais? Frutas, uvas, opa, por favor. Tudo aqui artificial é verdadeiro mesmo? Verdadeiro. Biscoito. Verdadeiro e não dá pra mim. Biscoitinho, isso aqui é muito bom. É, o gergelim. Toma! Verdade, tá louco. Obrigada, Samuca, por favor. Canta, Samuca. Vai, canta, vai. Minha rainha, trouxe o cafezinho. Particularmente, te dou todo o meu carinho. Saiu na hora. Obrigada, Samuca. Olha, um beijo também a todos. Ó, o filho gaúcho, qual é o nome do filho gaúcho? Gabriel. E o teu, qual é? Felipe também. Sérgio, o pai Sérgio, tá mandando um beijo. É? Júnior!
Pro Cauê, pro Vitinho, pro Luca, pra Mimi, pro Chicão. E aí, gente, alguém mais aí? Tem uma... Ih, ó, Luizinho, pra Lulu. Ih, gente, é muito... Gente, Alessandro, o Blas tá fazendo aniversário hoje. Então, olha, um beijo pra todo mundo. Pra todo mundo. Coelho. Receba esse beijo bem carinhoso. Gente, nosso programa tá caprichado. Não vou falar muito, vou começar logo mostrando as imagens. Vocês que mandaram fax. Não, vocês estão reparando que eu tô falando direitinho. Tá, vocês mandaram faxes, cartas, telefonemas, e-mails, pois é, pedindo, fazendo pedido. Olha, vai ser caprichadinho, porque hoje, dia 10, perto do dia da criança, né, nós preparamos um programa assim, cheio de emoções. A música que mais marcou esses 12 anos... Eu acho que no show da Xuxa foram quantos anos? Como a abertura de show da Xuxa foram 90 e 7 anos. Foram 7 anos show da Xuxa. A música que mais marcou, a maioria das pessoas falam doce mel, mas não é não. Quando abria aquela nave, eu botava o pezinho pra fora, era bom dia, amiguinho, já estou aqui. É, galera, vamos lá. Pra começar o nosso programa, bom dia, amiguinho. Todo mundo gritando! Ah! Pulando! Pulando! Rachando! Estátua! Rindo! Chorando! Contando até 10! 2, 10, 9, foi a música! 98, 137! Pois é, olha, a Lidiane de João Pinheiro e também a Sura Priscila de Salvador, elas pediram a amiguinha Xuxa. Curtiram. Legal. Bom demais. Gente, daqui a pouquinho já é o dia da criança, então olha só. E as crianças, os baixinhos no meu programa se divertiram demais. Eu me diverti com eles, eu não sei, tem algumas pessoas que falaram que me divertia mais do que eles se divertiam. Ah, será? Tanto quanto, viu? Quanto tanto. Vamos dizer que foi uma coisa assim, uma troca de energia, quer ver? Ó, eu pegava, eles pegavam, nós dançávamos, eles riam, eu ria, eles cantavam, eu cantava. Era uma beleza, era uma beleza. Vamos ver isso daí. Vamos lá. Vamos lá. Ele vive na Amazônia, nas águas do Rio Negro. Boto rosa que não sonha, descobriu o teu segredo. Ele todo rosa, já foi moço de chapéu, já foi moça bem formosa, escondida atrás do
você ficar pensando nele. Viver de você ficar chorando por ele. Pense em mim, chore por mim. Não liga pra mim, não, não liga pra ele. Pra ele. Blim blom. Já vai. Não queremos comprar livro nenhum. Ah, meu Deus! Que gatão! Eu queria falar com a Shirley. Eu faço ele. Eu queria falar com a Shirley. Está falando com ela, sim, a Shirley Cotilde. Mas pode me chamar de Cotinha. Aí, o que ela me falava mais? Eu quero falar com a Shirley Liz. O quê? Ela é só uma garotinha. Por que que você não arranja uma mulher para você? Seu cachorrão. É mole, cara. Viu? O público não tá grande, tá desse tamanho aqui, ó. Legal, né? Ah, uau, cachorrão. Começou toda a confusão. Deixou sua mulher em casa à toa. O amigo dizia que ela era boa. Era o amigo e parecia o irmão. Mas João não sabia, era o Ricardão. Brasil! Pra trás, mexe, remexe, vamos, eu só me acompanhar.
inteiro. E eu lá também, na boa. Gente, daqui a 2 dias, dia da criança. E olha aqui, olha. Super presentão, hein? Eu quero. Cadê? Cadê meu? Super presentão. Aliás, como é que é esqueminha, hein? Se uma Xuxa alegra muita gente, duas Xuxas alegram muito mais. Se duas Xuxas alegram muita gente, duas Xuxas alegram muita gente. Três Xuxas alegram muito mais. Segura aí, alegram, alegram, alegram muito mais. Agora que eu entendi. É, eu que errei. Pois é, tá aqui. Segura ele pra ver até. Aí, gente. Eu fui comprar, já não tinha mais. Eu fui em outra loja, já não tinha mais. Tá morrendo. Vai ter, vai ter agora pro dia da criança. As lojas todas vão ter. Se vocês hoje também tiverem possibilidade de comprar, super presente, hein? Se não der pra agora, tudo bem. Não fique triste. Final do ano tá pintando por aí, né? Natal e tudo. O nosso programa tiveram momentos especiais, não só pelos momentos especiais, mas também pelos baixinhos especiais. Foi. Muitos baixinhos especiais se sentiam tão à vontade, tão em casa, que eu posso me sentir também à vontade de falar isso, porque eu ouvi muito a mãe falando, os pais falando, o responsável que levava um baixinho dizendo, poxa, como eles gostam, não se sentem bem. Tanto é que eu tenho aqui a carta, quer dizer, o fax da Tânia. A Tânia, ela é mãe da Camila. A Camila é uma gracinha, gente. Ela já foi em shows, ela já foi várias vezes no programa. Gente fina! E ela falou uma vez que ela passou na banca de revista e viu uma capa de revista sumido. Aí ela falou pra mãe dela, mãe, a gente não pode deixar a Xuxa sozinha na banca de revista. E teve que levar todas as revistas. Claro que depois a mãe devolveu as revistas, não podia comprar tudo, né, Tânia? E ela acorda e diz que tá chorando, que tá triste, porque acha que eu tô triste, ela beija todas as minhas fotos, ela passa a mão nas fotos, ai, faz um carinho, que coisa mais linda. A Camila é uma gracinha. Cadê ela? A Camila, ela tem que estar com 12 anos. 12 Nossa, anos. Puxa, do programa. É. Então tem tudo a ver com a gente. A Camila tem uma história muito carinhosa comigo, ela se apaixona, ela chora, ela vibra, ela fica doente, ela ri muito, ela canta, tudo. Quando eu fiquei dodói da coluna, ela também disse que estava sentindo dor. Então, isso é mais do que uma baixinha, é uma baixinha especial. Então, para todos os baixinhos que eu considero baixinhos especiais, que eu não gosto de chamar de outra maneira, eles são baixinhos diferentes, mas são baixinhos especiais de verdade, nós fizemos uma colagem com a participação deles no nosso programa, que deixou o nosso programa mais especial. Então, eu quero dedicar esse momento a todos vocês que têm um baixinho especial em casa, a todos vocês que são baixinhos especiais, que acompanharam o nosso programa esse tempo todo. Um beijo no coração. Vocês não sabem como eu gosto, como eu adoro conseguir tirar um sorriso de vocês. Como eu me sinto especial também saber que vocês me colocam num cantinho especial. E é muito, muito, muito bom. Logo depois, vocês vão ver um clipe Milagre da Vida. E esse clipe também é dedicado a vocês, tá bom? Então, um beijo no coração e para todos os baixinhos desse Brasil, fique com essas imagens. E o Milagre da Vida para vocês, pertinho do Dia da Criança. Thank you.
Fittipaldi, cadê a Fittipaldi que eu vi por aí? Onde é que ela tá? Faz tempo que eu não a vejo. Onde é que tá a Fittipaldi? Roberto, onde é que tá a Fittipaldi, Roberto? Cadê? Oh, comadre, há quanto tempo? E aí, você tá namorando? Tem o Rick. O teu Rick tá aí? Não, ele tá aí no Colibri. Ué... Fittipaldi, isso parece que é do Emerson, do meu pai. Emerson, tá certo. Sabe que ele tá sem namorada aí, cara? Tenho. Mas aí tá livre, hoje tá livre. Tá livre hoje. Tá ali, ó, que tá ali. Meu irmão, Fittipaldi. E como é que é, gente? Tudo bem, gente? E aí, ó? Que bom ver vocês aqui. Roberta, quanto tempo... Roberta, tu engordou, hein, Roberta? É ruim nada aqui, cara, tu engordou. Tá durinho, tá tudo molinho aqui. Mas aqui não conta. Não conta aí na barriga? Ah, tá bom. Quem te disse isso? Tolinha. Obrigada a todos vocês por terem vindo, gente. Muito obrigada. Bom dia a todos vocês. Um bom dia a todos os meus baixinhos especiais. A todos os baixinhos que somente estão ouvindo em casa o nosso show. Um beijinho para os baixinhos que não ouvem, não falam, mas estão vendo o nosso show. Um bom dia, viu? Um bom dia especial a todos. Bem... Dentre os 365 dias do ano, existem dias de maior importância para todos nós. Temos dia das mães, dos pais, do professor, da bandeira, do avô, do amigo, da pátria, do índio, da criança. Hoje é um dia fantasticamente especial. Hoje é o dia do excepcional. Dia dessa gente especial, que é apenas diferente. Essa gente que precisa ser tratada com mais respeito, com mais carinho e mais amor por todos nós. Bom dia. Não basta um presente quando não é sincero. Não basta.
ser eterno. Não basta você brigar por ele ter chegado tarde, porque agora ele já é um homem e não quer precisar de você. Já tem namorado? Tem. E ele tá aqui? Tem. É mesmo? Todos vocês estão namorando? Qual é o nome dele? O Bruno. Vem cá, Bruno. Vem cá, Bruno. E há quanto tempo vocês namoram? 'Baixinhos para as mães. Agora, o que eu gostaria que vocês que estão em casa, perto de algum da mãe de vocês,
Não escrevam, não. Tenham por... Falem. Falem mesmo. Olha pra mãe e fala, mãe, e fala o que vier na cabeça. Ok? É legal pra sua mãe conhecer um pouquinho melhor você, você conhecer os seus sentimentos pela sua mãe, isso é muito importante. Diga, se você estiver chateada com ela, também fale. Fale, é bom que você fale pra você colocar pra fora e pra que ela saiba o que você tá sentindo, tá legal? E desse sentimento surgiram algumas frases chocantes no show da Xuxa e que a gente vai rever agora, tá? Vamos lá? Tá bom, né? Bom dia pra você, meu baixinho, pra você, minha baixinha. Olha só, hoje meu bom dia vai ser um pouquinho diferente. Eu não vou falar alguma coisa assim, tipo, pra todo mundo, não, eu sempre gosto de falar. O que é que eu falo daqui a pouco? Mas eu quero ler. Eu quero ler. Foi o resultado de uma pesquisa entre crianças sobre as mães. E os baixinhos têm 2, 3, no máximo 4 anos. Perguntaram pra eles o que eles acham da mãe deles. Faça uma frase. Como eles poderiam falar uma coisa que mais marcava a mãe deles, o que eles achavam da mãe deles. Então, olha só, eu vou dizer só o início do nome, eu não vou falar o nome todo dos baixinhos, mas a Vanessa acha que a mãe dela fala, é o seguinte: minha mãe só dorme de calça comprida e meu pai não gosta. A Paula diz o seguinte: a mamãe é baixinha e não conseguiu pegar o quadro na parede. A Patrícia: um dia eu dei um susto nela e ela colocou açúcar no pão ao invés do café. O Diego fala que minha mãe faz tudo que eu peço e por isso que eu vou dar uma máquina de lavar roupa pra ela. O Vitor fala, mamãe é bonita porque faz congelados para fora. A Marcela falou que às vezes eu não gosto da minha mãe porque ela me leva na praia com um amigo chato. Mas eu gosto muito dela quando ela faz quindão para mim. Viviane diz, mamãe é mais ou menos barbeira porque não soube dirigir o Fusca do meu pai. E a Elaine disse que minha mãe é uma palhacinha porque fazia palhaçada para minha tia Fátima. A Raquel fala, eu durmo muito com a mamãe e o papai, fico sempre no meio deles. O Vitor, minha mãe é bonita e gostosa, ela é enfermeira. A Raquel, ela foi fazer leite para mim e colocou sal nele. Então, o meu bom dia fica para o mundo infantil, para todos os baixinhos que fazem com que a gente se torne uma pessoa muito mais feliz. Principalmente eu, eles me põem no mundo deles.